Fala aí, galera. Estamos descendo aqui na Pirambeira. Olha, a gente largou lá embaixo, ó. Tá vendo lá embaixo? Olha lá, lá atrás, ó. Onde a gente largou. Tá vendo? Já tem um tempinho, já tem uma hora. Uma hora que a gente tá andando? É, uma hora, pessoal. Isso aí. Já tem uma hora que a gente tá andando. Tá lá, estamos lá, estamos olhando na frente aqui. Vamos montar na frente. Tá correndo demais, cara. Como é que a gente para pra descansar depois na frente? Porque ele tá aquecido. Ah, mas o Alberto tá acostumado, sabe os trechos quais são. Pode se perder na descida aqui, pode ter que subir tudo. Olha lá, galera. Bem embaixo, ó. Que a gente largou, tá vendo? Bem no meio da tela aí, ó. Olha lá. Vamos embora. Pô, os bichos que estão correndo, cara. Que é isso? Estão correndo, porra. Aí daqui que lá embaixo para. Olha ali, ó. A velocidade é 52, não é tão rápido. É, não é tão longo. Olha, eles estão correndo. 52 metros por minuto. Não tem como marcar nesse relógio aí, não, a velocidade que a gente tá. Porra. Tem como programar a velocidade. Mas só programada, né? É, a gente tem que ser programado antes. Opa! Agora aqui no tobogã, errou. Opa! Quase! Agora que a gente tá tentando ver se a gente pega alguma pra pegadinha do Faustão. Pegadinha não. Estilo de tabacos aí. Vídeo cacetada. Chegamos no campo de futebol aí, ó, pra ver. É isso aí, vamos andando. Vamos montar ali atrás, ó. Vai lá. Atrás. Esquerda. 60, vamos subir aqui, galera. Marcar aqui. Isso aí. PC. Vambora. Cansado aí, bro? Não, tranquilo. Eu pego que tá começando a doer aquela porra. Pô, você tem que passar palmilha, cara. Ai, que foda. É o perigo. Aí, galera, agora tem um perigo aqui na torneira. Perigo, tá vendo? Olha isso aí que a gente vai ter que descer, ó. Hã? Vai ter que descer essa pirangueira aí. Vem, quando descer, segura a câmera e passa, depois joga pra ele embaixo. Ferrou. Vai dar não. Bota ali na calça. Vai descer. Tá filmando a galera. Eu desço por último. Mas aí eu não vou conseguir me filmar. Vai dar. Giovanni. Vai dar. Fala aí. Vai ter que segurar essa aqui pra mim. Tá no teu bolso, né? Lá embaixo. Você quer que eu vá atrás? Ué, tô filmando. Eu sou ferrado, que eu tenho que filmar tudo. Apareço. Não, tranquilo. Aqui em cima. Olha a galera descendo aí. A última passar, você me avisa. Mas desce com a corda, cara. Desce segurando a corda. Desce de ré. Desce de costa, de costa, de costa. Isso. De costa, isso. Isso. Aí. Vai embora agora. Tem que largar a corda aí embaixo. Vai largando, é. Afrouxa a corda aí, galera. Tem que afrouxar um pouco a corda ali embaixo. Não é foda. Porra, hein? Não precisa dar na minha cara, não. É, pô, não, nem comecei. Agora vai ser minha vez. Passar todas as novadas aí. Ele falou que era filho, né? Era rapel, pô. Vou fazer um rapel aqui. Parei. Bora, galera, depois daquela pirambeira. Vambora, cara. Que recuito é sinuoso. Bem que falaram que era meio sinistro. Vou passar por baixo aqui. Ai, meu Deus.
Vambora. É isso aí. Ó, subi aí. Que? Renato, ainda bem que você não veio. É. Bora, bora, aguentar, bora, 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 bora. Você não ia conseguir, não. Aqui, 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 bota uma na raiz. Uma na raiz, a outra dá pra mim, bora. Puxa, mano. Dá a mãozinha? Bora. Opa! Tem que devagar, galera. Vem cá, tá atrasado. Não, mas tem que sair devagar. É. Opa! Um sapo na trilha aí. Bora! Tá no tempo aí, PC? Cadê o PC? 1:49:56, vai, toma aqui, ó. Cadê o PC? Aqui, aqui. Vai, segura aí, rapidinho. Vai, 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 vai. Foi, foi. Tá. Isso começou frenético. Pirambeira, subida, tronco. Mas é isso aí. Vamos continuar. Fazendo isso pela loja. Parece que eu sou um cara esforçado. Eu não posso desistir. Trabalhando aqui, hein, galera. Acho que loja não ia aguentar fazer isso, não. Eu vou mostrar esse vídeo pra ela, né? Aí ela vem e vai dizer. Perdeu a caneta aqui de novo. Pega ela aí, pega ela aí. Então, valeu. Pega a caneta aí, fica no chão. Aonde? Aí a trilha aí. É isso aí, galera. Vamos que vamos. Quanto tem? É. Cadê a caneta? Pegou, Amar? Peguei. Daí, vou anotar aqui. Só um pouquinho adiantado agora. Agora já voltou, Eduardo? Não. A gente está aqui, página 19, Bangu, 11:52. Então vamos lá, hein? Presta atenção. Atenção. Oi. 52, 0102. Ah, bora. Boa. A galera gosta de jogar paintball. Dá um belo cenário aqui, hein? É se divertir aí, dando um tirinho na galera. Então, vamos lá que hoje é dia de track. Hoje não é dia de paintball. Vambora. Eu achei no percurso aí, jogada no. Aí galera, tempinho de 2 minutos. Vambora, vambora, vambora. Estamos no trecho, 1 minuto, meu, trecho 34. Entrando no trecho 35. Dois, velocidade média de 58 metros por minuto. Vai, pode ir?
Pode. 60 passos. Bora. Vamos nessa, galera. Mais 60, 60 passos. Vamos embora. É isso aí. Já andamos 5 km. Vamos ter mais ou menos uns 8. Já andamos 5. Isso aqui é São Gonçalo Extremo. Mas vamos embora. Vamos nessa. Pensando que eu sou o Cleiton conservando aqui. Faz graça? A gente também, mano. Bora. Vamos nessa, ó. Bora. É, que é isso? Aí. Vambora. Alguém tem estado presente no bairro tanto quanto eu estive. Todos os anos. Mais do que eu, não. Nas festas populares, nos passeios com as crianças, no desenvolvimento do bairro, nos acidentes, nas ocorrências, nas visitas aos hospitais, em defesa da população, e no gasto aqui, não, eu, o G-Shock tudo bem, o G-Shock vai fazer, galera, tamo no, arrebentou. No trecho aqui, 38, parada de 2 minutos, é que vamos fazer aqui meio dia, 16, tá aqui, ó, fica dando contato aqui, 18 ó. Segundos, ah. Tamo no mirante aqui, rapaziada aí, ó, da equipe, olha o pessoal, São Gonçalo, olha lá, terra bonita, aí terra bonita, aí. O pessoal que acha que São Gonçalo é feio, é, olha aí, ó. Mostra que olha mostra aí. Que é feio pra caralho mesmo, olha aí. É isso aí. Olha o sol, olha o céu, como é que tá? Solzinho, como eu falei. Solzinho pra cada um. 16, 18. Vamos lá se preparar, galera. Mas vamos largar de novo aqui. Bora, Marcos. Vambora. Uma hora de prova, hein? Então vambora. Faltou uma hora ainda de prova. Já andando aqui uns 6 km. São, acho que o total de 8. Tamo bem. Dá pra andar até 20. Vambora. Aí galera, vambora. Vamos aqui, 16:38. Como? 16. Esse aqui é 87, é rápido. 16:40, 16:45. Então, vamos lá, bora. 40. Agora um trechozinho mais rápido, galera. Vambora. São 87 metros por minuto. Não é correndo não, pô. Bora pra te adiantar. Isso aí galera, vamos nessa. Olha lá, retardatário. Retardatário. Entrou de irregularidade. Boa. Corrido. Mais uma subida. Agora é devagar. Agora é 28 por minuto. 28 metros por minuto. Que é fácil, pô. Aí, vovô. Pô, sobe de novo esse cacete, rapaz. Só sobe, né? Cansado? Tranquilo. Bora subir devagarinho. Só 155 batimentos por minuto. 155? É. Tá bem.